Bom, a sonhadora fez meu casamento. Acho que desde o primeiro momento o atendimento do Ivan foi de excelência. E hoje aqui na experiência do casamento foi muito melhor do que eu esperava. Fantástico, fantásticos cantores, fantásticos músicos. Eu só tenho a agradecer ao Ivan, claro, ter me feito se emocionar com as músicas e dos convidados pra gente. Obrigado, parabéns. Seja demais. Obrigada. Obrigada. Foi muito melhor do que a gente podia ter esperado. Sim.